Round 1. Comece! Ali! Ali! Ai! Toma isso! Opa! Isso é perigoso! Vai, vai! Ia! Ia! Ali! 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 Você tá aí? Ali! Vai! Ah, você tá aí? Não vai! Isso é perigoso! Ali! Toma isso! Toma isso! Ali! Ali! Ei, toma isso! Recuperação de chakra! Toma isso! Toma isso! Ali! Você tá aí? Toma isso! Não vai escapar! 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 Uso decidido! Round 2! Comece! Guarda bem! Você só pode estar vindo! Não vai escapar! Toma isso! Ali! Toma isso! Ai! Toma isso! Ah, você tá aí? Você não me subestimar só porque eu sou bonita. Vitorioso decidido. Já chega! Foi uma vitória fácil.